Tinha que ser argentino mesmo, olha lá. Câmbiozinho do Fox. Ele tá com problema naquele rolamentinho que dá aqui. Pau normal, ó. Ouve o barulho, ó. É isso aí, vamos tirar aqui, desmontar esse câmbio. O vídeo vai ficar aí no canal. O passo a passo, a gente vai desmontar ele todo para trocar esse rolamentinho do câmbio. E vocês achando que a gente só sabia mexer com o GNV, né? Ó, já estamos esgotando aqui o óleo do câmbio. Ó, o câmbio tava com óleo. Mesmo assim, ele deu problema no rolamento aqui. Eu vou desmontar só essa tampinha para mostrar para vocês. Pessoal, aqui ó, vai um rolamento que ele é duplo. Ele é um rolamento que já vem num suporte e ele é parafusado aqui. Então, a gente vai desmontar esse câmbio aqui para poder estar trocando esse rolamento aqui e acabar com essa ronca-ronca que está aqui no câmbio. Eu já falei para vocês, se inscreve no canal, vocês estão perdendo tempo. Se inscreve aí para acompanhar tudo que a gente faz aqui, que é muito legal.